Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje que nós teremos festa junina aqui, festa junina na ASE. E hoje estou aqui junto comigo a Elizabeth. Vai dançar aí, Elizabeth? Né? Tá frio. Aí já chegamos aqui, vamos pegar. Peguei dois caldos. Um pra mim, um pra Elizabeth e um espetinho, né, Elizabeth? E o Gustavo acabou de chegar aí também, ó. Gustavo aí, ó. Vai curtir o forrozão aí, Gustavo? A dança caipira. Vou dançar forró. Vamos dançar um forrozinho ali, vamos pegar os caldos aí aqui na festa da ASE, hein? Top demais. Agora essa vez tá trazendo a canjiquinha aqui, ó. Olha o tamanho dessa canjiquinha. Tem coisa pra caramba aqui, ó. O Sal vai comer também, Elizabeth. Vamos provar aqui pra ver se tá top mesmo. Vou provar aqui pra ver se tá bom. Bastante, né? Gostoso, hein? Desse friozinho, hein? Desse friozinho tá bom demais. Tá na porrada. Vai, filhão! Que coisa mais linda! Cumprimento das damas e dos cavaleiros! Metade dos casais, cada um pode pegar sua dama. Cada dama pega seu cavaleiro, cada cavaleiro pega sua dama, hein? Metade dos casais pra cá e metade do casal pra cá. Vamos lá! Simbora! Isso! Metade dos casais pra cá e metade pra lá, hein? Simbora assim, separa aí pra cá bonito, hein? A galera que ainda tá no centro, ó. Pro lado ou pro outro, ó. É o seguinte, o primeiro da ponta aqui, primeiro
primeiro casal daqui, o casal daqui, vai pegar a dama e vai cruzar até o final de lá, e vocês vão até o final de lá. Assim, ó, junto com o casal, assim, até o fim da fila, combinado? Então assim, ó, quando eu disser, ô Andorinha, vocês vão, hein? Simbora assim, ó. Ô Andorinha! Aí. Não, ó, só aqui, não. Só aqui na ponta. Vai lá pro fundo, ó. Você parece que é burro, rapaz. É o seguinte, ó. Pra todo mundo participar, é importante que só a ponta aqui vai lá pro final. Pra todo mundo fazer, combinado? Então vamos lá, ó. O casal da ponta aqui vai lá pro fundo. O primeiro casal. Vamos, Andorinha! Um casal daqui e um casal de cá. Vai lá. Tem que ser o casal daqui e o casal de cá. Até o final da fila, senão todo mundo não vai. Vamos, Andorinha! Mais ou menos. Vamos, Andorinha! Vamos, Andorinha! Não consegue, né? Atenção, ó, pra gente girar certinho, cada um chega no seu par. Esse aí, ó, do jeitinho que vocês estão, é o cestinho de flor, tá bom? Isso aí, ó, desse jeitinho. Cestinho de flor. Quando eu falar cestinho de flor, vai girar, a dama vai pra trás e o cavaleiro pra frente, ok? Entenderam esse aí, moçada? Ó, cestinho de flor. Vai girar, a dama vai pra trás do cavaleiro. Combinado? Quando eu disser de novo, ó, floreou. Quando eu disser floreou, aí você solta a mão da dama e do cavaleiro e pega o próximo aí de trás pra poder fazer o novo cestinho de flor. Ó, cestinho de flor vai fazer o giro. Ok? E continua com o mesmo parceiro. Floreou, vai trocar a mão pro parceiro da frente, ó. Cestinho de flor! Permanece com a mesma dama, permanece, ó. Floreou! Passa pra dama da frente. Floreou! Cestinho de flor! Tô lascado. Preparar o túnel assim, ó. Mãozinha assim, ó, lá em cima. Cada um casal do lado do outro, hein? Ai, oi, aê! Vamos girar pra lá, ó. Vamos girar pra lá. Simbora então, hein? Vamos embora no meio de tudo, hein? Uma fogueira, uma fogueira, olhando para nós, olha que a fogueira já ligou. Assim terminando mais um vídeo rapidinho só para mostrar algo diferenciado aqui em Juiz de Fora com essa festa aí de festa julina, porque já estamos em julho. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir e até um próximo vídeo. Valeu, fui!